Então, essas relações familiares são sempre conflituosas.
possibilidades de várias formas. E é isso que vai aparecendo assim, nesse filme. Assim, de uma maneira muito suave, porque tem uma outra ocasião assim, que tem um conflito, que o pai vai fica bebendo, fica fora e tal, mas tudo vai acontecendo com muita solidariedade, com muita aceitação. Então, essa é uma das dores, né, que o Buda fala, né? O Buda chega no ponto, né? Das oito dores que padecemos. E essa do envelhecimento é a que menos depende, né, de qualquer coisa que possamos fazer. As outras dores, né, como ver com pessoas de quem não gostamos, ou não estar com aqueles com quem gostamos, todas essas qualidades, esse tipo de dores, são, de certa maneira, contornáveis, né? Ou só a gente tem como fazer alguma coisa. Mas é o envelhecimento não, né? É irreversível. Né? Essa que segue, né? A natureza. Então, aceitarmos, né, o que não podemos mudar. Do essencial e reconhecer isso, né?
E aí, isso é o que está talvez no cerne da sabedoria hoje. É o que buscamos aprender no dia a dia. Essa lição, então, pode ser resumida numa palavra-chave, que é a aceitação de si mesmo, né, e dessas mudanças. Aceitação de si mesmo, de alguma maneira, em Jogo Xixu, expressa como sua mamá, né, tal como você é, uma vida concorda. Nossas formas de convivência, de relacionamentos,
entre parentes, amigos. Novas formas. Pareciam inevitáveis essa mudança, né? Novas formas tinham que aparecer. E tempos de mudança vêm como um vento forte da chuva. Ele ocorre e nós recebemos apenas sua manifestação externa. No entanto, supomos controlar o curso dos acontecimentos e algum processo já havia sido iniciado, tal como uma semente, que passa por várias etapas necessariamente antes de gerar flor e frutos. Raramente identificamos esses processos. E aí, o que surge de forma diferente de como esperávamos é motivo de lamento. Então, agora eu queria destacar, para entrar no livro Tancho, que a gente pode observar dois tipos de lamento. O primeiro é quando lamentamos olhando para o passado, acreditando que poderíamos ter modificado de algum modo o que aconteceu. E aí, lamentamos. O segundo é do tipo que o seguidor do Tina, que escreveu Tancho, ele demonstrou, foi Yuenbo, que é o show escrito por Yuenbo. A tradução dele pode ser, tem sido feito como tratado de lamentação das divergências. Né, lamentação das divergências. Então, nele, Yuenbo, ele lamenta, porque o ensino de Shingan, ele não foi compreendido corretamente ou adequadamente em sua época. Então, por isso, por causa disso, surgiram conflitos, debates, divergências em torno de pontos doutrinários. Visando, então, esclarecer esses equívocos, se não me engano, esse autor reproduz no Tancho o que ele aprendeu com Xingã, suas palavras, buscando, então, dissipar as dúvidas. Assim fazendo, esse lamento seu surte efeito, ou seja, uma linguagem contemporânea. É um lamento proativo. Um lamento proativo que fez com que o ensinamento de Xingã avançasse e se propagasse. Embora essa obra do Yuenbo não tenha sido divulgada imediatamente, isso não diminui em nada o impacto que causou e a força e mérito do que ele expôs ali. O Tancho é uma obra que consegue ser concisa, profunda e abrangente ao mesmo tempo. A impressão que fica é de ter sido escrita movido por uma urgência e força de expressão tremenda. A urgência de transmitir aquilo que é precioso e de grande valor, capaz de proporcionar o despertar, aclarando equívocos e incompreensões sobre o ensinamento de Xingã. Um ensinamento que só aparentemente é fácil, e nem tanto podemos dizer que é simples, uma vez que no nome, né, no nome da luz, no Xingã, estão condensados o caminho de realização e libertação do ciclo de nascimento.